Oi, gente, tudo bem? Como vão vocês? E hoje eu tô aqui para mais uma dica dentro daquela enquete que nós escolhemos para falar de pronúncia, de vocabulário, de gramática, de vários outros assuntos. E hoje eu quero falar um pouquinho de vocabulário. Uma pergunta muito comum é como praticar vocabulário. Eu vou deixar aqui abaixo para vocês um link de um site que deixa disponível as 250 palavras mais faladas na língua inglesa. Interessante que quando você fala português, por exemplo, se você chegasse ao final do dia e contasse todas as palavras que você falou, você vai ver que tem um padrão de repetição. E se você for começar a colocar as palavras repetidas na sua lista, você vai ver que a gente não usa muitas palavras. Tem as palavras que são mais frequentes no nosso idioma e em todos os idiomas, no caso aqui o inglês. Então eu vou deixar aqui para vocês esse link. E como é que você vai praticar? Você pode ir nessa lista de vocabulário. Nesse site específico aqui, tem assim, substantivos. Ele separa por substantivos, depois os adjetivos mais usados, os verbos mais usados. Tem várias formas de você praticar. Você pode, por exemplo, a primeira palavra aqui dessa lista é a palavra time. Então, por exemplo, como é que eu pratico o vocabulário? Você vai pegar essa lista de 250 palavras mais faladas no idioma inglês e vai anotar as frases que você conhece ou que você vai descobrir nas suas pesquisas. Quer ver, ó? Com a palavra time, que significa tempo, ou pode significar vezes. Se você usar no plural, você pode fazer uma pergunta muito comum, que é: que horas são? What time is it? What time is it? Aí você aproveita o time e já coloca no plural. Fica times, que significa vezes. Por exemplo, eu comi hoje 5 vezes. I ate 5 times today. E aí tem depois, por exemplo, tem a palavra water ou water, que é água. O que que você pode escrever com água? A pergunta: posso beber água? Você poderia me dar um copo de água, por favor? É uma das mais usadas. Eu preciso de água. I need water to live. Eu preciso de água para viver. Posso beber um pouquinho de água, por favor? May I drink some water, please? Outra variação: Can I drink some water? Você pode falar: Eu queria um pouco de água, um copo de água, por favor. I would like some water, please. E você anota essas frases. É uma maneira boa de você praticar vocabulário. No meu caderno de estudos, eu colocava assim, para os meus alunos eu coloco assim: eu divido em tabelas. Numa folha de computador, no Word, por exemplo, no Word você pode colocar várias tabelas. Se você for separar em substantivos, adjetivos, verbos, mesmo que você não dê esses nomes, essa palavra é um substantivo. Eu particularmente não ligo, isso não ajuda muito. O que importa é você saber que time é tempo, ponto final. Não importa se é substantivo, se é adjetivo, para falar não ajuda muito. Porém, se você é do tipo que gosta de dar nome às classes gramaticais, fica com você. É muito pessoal. Então, o que que você pode fazer? Primeira coluna, coloca o substantivo. Segunda coluna, os adjetivos. Terceira coluna, verbos. É até um tipo de jogo, uma brincadeira. Você pode juntar palavras da primeira, segunda e terceira coluna e tentar armar uma frase. Eu fiz essa brincadeira semana passada com uma aluna, foi bem legal, foi divertido. Ela tinha que pegar uma palavra de substantivo, por exemplo, ela pegou water, depois nos verbos ela achou a palavra drink, por sorte dela, e depois cold, que era frio, o adjetivo, e ela colocou assim: eu quero beber água fria. I want to drink cold water. A partir da frase que ela criou, a gente viu outras formas de falar a mesma coisa. Ela descobriu que want to, que é eu quero, a gente pode falar wanna. I wanna drink cold water. Aí eu perguntei para ela: como é que a gente faria uma pergunta de cold water? Ah, eu posso beber? E a partir de drink, que é o verbo beber, cold water, que é água fria, nós criamos várias frases que fizeram sentido para ela, porque são frases que a gente usa no dia a dia. Uma palavra que é super importante em qualquer coisa que você for aprender é a palavra meaning ou meaningful. O que quer dizer isso? Meaning significa sentido, fazer sentido. Meaningful, que tenha sentido. Se tudo que você for estudar, agora falando do inglês aqui, se quando você for estudar, você trouxer para o seu estudo algo que faça sentido para você, a probabilidade de você acertar e de você aprender é muito mais rápido, muito mais alta. Então, fala das coisas que você gosta, das coisas que você faz no seu dia a dia.
Tá bom? E se você não conhecer nenhuma expressão ou frase com essas palavras dessa lista que eu vou deixar aqui para você, pesquisa, gente. Mas são palavras tão fáceis aqui, por exemplo, ó, tem o write, que é escrever, e a lista que eu vou colocar aqui tem a palavra do lado e tem a tradução, então tá muito fácil para você. Se você quiser aprender a falar essa palavra, hoje em dia tá muito prático na internet. Você vai no Google e coloca assim, pronúncia de write, coloca lá a palavra em inglês. E você vai achar a palavra com o alto-falante, você clica em cima e vai estar tá lá para você. Se você colocar no YouTube também, coloca a palavra em inglês e coloca pronúncia, ou então pronunciation, você vai encontrar também a pronúncia dessa palavra. Então, gente, essa foi a minha dica hoje para você que quer aprender como treinar vocabulário. O ruim do autodidata não é que é ruim, mas assim, ele tá sozinho. Então, como é que ele vai checar se o que ele tá fazendo é certo? Então, assim, eu tenho vários alunos autodidatas, os admiro por imenso, mas muitas vezes muitos desses alunos vêm para mim com muitos erros de gramática, de escrita, de pronúncia, porque ao estudar sozinho eu não sabia se estava certo ou se estava errado, e aquela pronúncia cristalizou. E olha que quando cristaliza, fica difícil de tirar. Não é impossível, mas tem que ter muita boa vontade. Então, gente, essa foi a minha dica do dia para você em relação ao vocabulário. Ah, lembrei, uma outra coisa legal para você aprender vocabulário, incrível, é a leitura, gente. Pega um livro que você gosta. Ah, eu gosto do Pequeno Príncipe. Ah, eu gosto da Bíblia. Ah, eu gosto de poemas. Vai e pesquisa. Como você traduziria essas palavras? E quando você ficar mais avançado, faz ao contrário. Pega uma música em português e como você traduziria essa música, esse texto, esse poema, esse livro, quem sabe, em inglês? Então, vocabulário para treino é excelente. Músicas, livros, leituras. Com músicas, eu gosto de pegar as faces. Não adianta pegar Rihanna, gente. Olha, deixa eu falar para vocês. Eu não entendo Rihanna. Uma vez o aluno chegou para mim e falou assim: Gleice, a gente pode aprender a música do Work, Work, Work? Eu, hã? O que que é Work, Work, Work? Aí eu não conhecia essa música da Rihanna. E ele falou assim: aquela da Rihanna eu não sabia. Aí ele colocou, gente, aquela que ela canta assim: Work, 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 Work. Eu juro por Deus que na minha cabeça, nos meus ouvidos, parece um pato. Quark, quark, quark. A gente tanto que batizou na sala de aula a música do pato da Rihanna. E essa é uma das músicas que quando ela canta é difícil de entender, viu, gente? Então, quando você for escolher uma música para aprender, treinar vocabulário, principalmente o listening, que é a sua habilidade de audição, não vai escolher uma que fica difícil até para americano entender. Então seja sábio nessas escolhas. E quando você vai treinar vocabulário com música, o que que você faz? Pega uma música que seja de fácil compreensão. Ah, mas eu não quero compreender. Então tudo bem. Pega uma que não tenha tanta gíria, tanto erro gramatical. Pede. Na internet tem músicas de nível. Músicas para estudar inglês, nível básico. A internet está cheia dessas dicas. E você vai pelas palavras, tanta música tem expressões já prontas. A gente chama de chunk. O que é um chunk? É uma expressão já pronta que você pode memorizar porque você cantou, você gostou da música e você não esquece muito, nunca mais. Quer ver aquela música da Adele assim? Hello, it's me. É uma ligação de telefone, gente. I was wondering after all these years you'd like to meet. Ela fala: ah, eu tava me perguntando aqui se você queria se encontrar comigo. Se você memoriza essa música, você sabe atender um telefone. E aquela música assim, Hello, is it me you're looking for? Oi, você tá procurando por mim? É uma palavra, é uma expressão do dia a dia. Daqui a pouco, ó, você falando inglês porque você vai lembrar das músicas. Então, tem várias formas de aprender vocabulário e espero que essa dica de hoje possa ser bem legal para você. Então, queridos, é isso aí. Não esquece de checar aqui abaixo o link das 250 palavras mais usadas da língua inglesa. I'll see you next time. Até a próxima.